Bora. É mais que a gente ligou, a gente ligou? Hã? A gente ligou, a gente ligou? Já ligou. Thank you.
Nossa, amigão, que maravilha! Moça, você tá meio em pézinho, eu fico com medo, amigão. Amigão, cara, eu gritando. Você escutou gritar, não? Escutei. O cara tá ligado. Eu falei, acelera!